quase. Aqui quase temos tudo que acontece neste estudo. Esse é o olho. Pronto, tirando esse sentido religioso, não é? Tirando. Mas esse tipo de contacto, essa coisa de tomar conta, cuidar do outro, descansar no outro, apoiar no outro, isso vai ser assim um pouco a ideia que eu gostaria de trabalhar hoje, primeiramente. É isso, apoiar, descansar. Basicamente é por aqui. Portanto, gostaria assim, cada um dentre vocês, dois, tem de criar, vamos tentar criar um vocabulário de movimentos. E com base nisso, nós hoje vamos trabalhar bastante. Portanto, esse vocabulário de movimentos vai assim, a partir de umas palavras que eu vou vos dar, umas palavras, vocês têm de criar um movimento ou um gesto para cada uma das palavras, né? Mas tem de ser sempre o mesmo. Labirinto, sonhar, transformar, adaptar. Sabes o que é adaptar, não é? Vocês têm de pôr mais uma palavra que é a vossa. Aquilo que vocês acham. Pode estar aqui relacionado. Também? Portanto, e eu dei isso. Eu, labirinto, sonhar, transformar e adaptar. E vocês têm de pôr mais uma palavra para ter seis. E para cada um dentre vocês vai pôr uma outra palavra. Mas têm de me dizer. Pensam nisso. 2, 3 minutos. Pensam nisso. Para depois ter exatamente uma sequência para não ficar ali à toa. Tá bem? Já? Good. Eu. Labirinto. Sonhar. Transformar. Davas uma boa, não sei. Adaptar. E ajuda. Ok, mais uma vez para entrar. Esqueci. Ok. Depois fazias. Transformarias para cima. E depois fazias o quê? Adaptar isso, né? Podes provavelmente trocar uma coisa só. Fazer o adaptar antes de transformar. Portanto, depois de sonhar, ficar com isso. Não sei como, tu descobres isso, vais descobrir isso. E só depois vais de pé. E depois era a solidão.